Oeste em Ribeiro. Eu moro aqui na Ilha Grande há 26 anos, na segunda fase. Mas eu já estive morando aqui, já um tempo anterior, de 1952 a 1963. Quando eu cheguei aqui com meus pais, meu pai veio em busca de trabalho aqui no Correio, que ele era funcionário público, né, no Correio, e foi trabalhar no presídio como telegrafista. Depois ele passou para o Correio aqui local e ficou trabalhando um bom período aqui, junto com o primo Dazinho, né, que era nosso primo. E eu fiquei aqui estudando no colégio aqui primário, até a quinta série. E em 63, quando o presídio foi extinto, nós todos, a grande maioria dos moradores da ilha, né, todo mundo praticamente vinculado ao presídio, que era uma das fontes de emprego mais importantes aqui, além da fábrica Rubi, nós fomos para o Rio. Né? E eu fiquei no Rio 28 anos, trabalhei, estudei, me formei, e agora aposentado, já voltei em 1990 e estou aqui ainda, quase que definitivo. E hoje, esse mês de outubro, está fazendo 26 anos, por acaso, que eu cheguei pela segunda vez. Nasci em 1948, com 4 anos em 1952, e saí em 63 com 15 anos. Fomos para o Rio e eu tive lá minha adolescência, né? Fiz o ginásio, terminei e fui para a aeronáutica. Depois eu saí da aeronáutica, comecei a várias empresas que eu trabalhei, companhia telefônica, Banco Português do Brasil, e fiquei morando na cidade há muito tempo. Até que voltei para cá agora com muita satisfação. Todo final de semana, e nas férias, especialmente, né, nós vimos todos para cá. No mês de julho, no mês de junho, a minha família costumava fazer festa juninas aqui. E a tia Irene, assim, né, é quem tocava isso mais frequência. Ela, meu tio Hermes, o vizinho, eles se juntavam e faziam fogueiras, soltavam balões, faziam um quentão, chamavam os amigos todos, era muita gente conhecida, amiga, né? E a gente fazia festinha junina aqui todos os anos. E eu vinha no verão também, para pescar, né, para passear, namorar.
existe no Facebook um site chamado Coisa do Tempo da Ilha Grande, onde recentemente eu publiquei mais de 60 fotos antigas. Muitas delas anteriores à minha existência, né? Mas que chegaram a minhas mãos através de amigos e alguma coisa que eu tinha aqui da família. E das fotos muito antigas, né, do tempo da, antes dos presídios que eram instalados aqui, no tempo do Lazareto, onde meu avô trabalhou, que é nativo daqui, meu avô trabalhou lá como aprendiz, telegrafista, com 15 anos de idade. Trabalhou com um sanitarista, como Oswaldo Cruz, né? E depois foi para o Rio também, e acabou indo para Minas, mas isso é outra história. Mas ele é nativo daqui, meu avô e meu bisavô, pouca gente soube me contar a história da família, né? Que é muito difícil levantar isso, esse dado. João Pequeno, meu bisavô. Chamava-se João Pequeno, era comerciante, sempre de molhados, português. Eu não sei se ele é degradado, eu sei que ele veio de Portugal para a Ilha Grande. Né? Junto com um grupo desses colonos, naquela época, em 1700, qualquer coisa, quase em 1800. E meus tios avós, todos nasceram aqui. Né? Sendo que o mais importante, o mais velho, era o velho Donato Cipriano Ribeiro, né? Aquele irmão de João da Silva Ribeiro Júnior, que era meu avô. E essas pessoas eram praticamente donas de todo o litoral, acho, do Abraão. Toda a parte nobre, que hoje é nobre, não tinha muito valor, era só explorada por pesca e usada para secar o café e peixe, né? Separação de peixes. Todo mundo que se dedicava a essa atividade tinha redes de grande porte, de arrastão. O Nandinho, por exemplo, que era um primo nosso, Ferdinando, né? Filho do velho Donato, era uma pessoa que vivia de pesca e de lavoura, né? Então era muito importante ter ali na praia, um local onde tinha muito sol, uma área ensolarada, para secar o café, para secar o cacau, né? A gente fazia um açúcar mascavo a partir de caldo de cana, essa coisa toda. A gente tinha a autonomia nossa aqui era quase que total, né, em relação à alimentação. Quase nada se comprava fora, até porque era muito difícil sair daqui para comprar alguma coisa fora. Pelo contrário, a gente exportava muita coisa para fora. Nesse tempo as pessoas saíam daqui de Canoa, vinham de dois rios, vinham da Parnaioca para vender em Mangaratiba, né? Especialmente Mangaratiba, que era a nossa capital, né? Nosso município. A gente, embora nunca tenha pertencido a Mangaratiba, a gente só vivia viajando em função de Mangaratiba, para Mangaratiba. Porque havia um presídio Mendes, de onde vinham os presos. E vinham. Os presidiários vinham para a colônia e iam daqui para fazer, para prestar depoimento no Rio de Janeiro. Né? Eles tinham periodicamente que ir ao Rio, eventualmente os corpos de delito, coisa desse tipo. E o presídio mantinha uma quantidade de 3 ou 4 barcos, né? Com destaque para Tenente Lorete e Nestor Veríssimo, que eram os barcos principais, que sempre se deslocavam para Mangaratiba. Porque de lá eu vi um carro do Desip que nos levava, né, para o continente e trazia para ser internado aqui. E os moradores, e todos os moradores praticamente, utilizavam os transportes para ir ao Rio de Janeiro. E ia ir para Mangaratiba. E além do mais, nessa época havia um trem em Mangaratiba, que ia até a central do Brasil. Coisa que infelizmente foi extinta aí, até 40, 30 anos atrás. Né? Nós chegamos a ter uma litorina aqui, de aço, com ar-condicionado, com cafezinho a bordo, com roda-moça, com tudo. Entra Central do Brasil até Mangaratiba. Né? As pessoas que tinham poder aquisitivo maior, podiam pagar uma passagem mais cara, viajavam nesses trens, de muito conforto. E tinha um trem, um macaquinho, né, que eles chamavam de macaquinho, que era de madeira, mas era muito. Tinha a primeira e a segunda classe. Esse trem saía diariamente da Central do Brasil às 5 horas da manhã, vinha para Mangaratiba, ficava aqui um determinado tempo, acho que às 10 horas, não me lembro bem, ou 11 horas, voltava para a Central do Brasil. Era umas 5 horas de viagem, aproximadamente. Foi uma viagem maravilhosa, deliciosa. A gente ia, quando não ia na Lorete,
que geralmente estava sempre indo a Mangaratiba às 7 da manhã, havia um transporte da Companhia de Navegação Sul Fluminense, que antecedeu as barcas de muitos anos, né, que colocava à disposição nossa um barco por semana, que fazia o roteiro Mangaratiba, Abraão, Angra dos Reis e Paraty. Sim. Mas fazia uma vez por semana. Depois voltava de Paraty para Angra, para Abraão e para o Mangaratiba. Final dos anos 50 e início dos anos 60. Tinha a nossa Paraty, que era muito importante, a lancha, né? Tinha a lancha Brasil, que era uma lancha de ferro, muito confortável. Tinha a Patrício, que tinha bancos de vime soltos. E quando o barco no meio do mar, o grosso ali, no meio da passagem da Bahia ali, na entrada da barra aqui da Ilha Grande, né? As cadeiras corriam de um lado para o outro. E essa Gorete, esse Veríssimo, ia uma Praça 15, inclusive, buscar mantimentos e óleo diesel para os geradores do presídio. E mantimentos para o presídio, arroz, feijão, grande quantidade, né? E nós, como morava, minha tia que morava em Benfica, São Cristóvão, aproveitaram os transportes para mandar e trazer coisas para cá. O móvel, especialmente, a maioria dele veio todo do Rio, da Praça 15. Né? E aqui eles levavam peixe para vender, levavam banana e levavam jaca. Grande quantidade para vender no mercado municipal, que era na Praça 15, na verdade. Né? Olha, era pacífico, né? Eu era criança, para mim tudo era festa, tudo era maravilhoso. Mas havia problemas. Houve inclusive homicídios, né? Por causa de fuga de presos, invasão, ameaça. O presidiário saía e queria ir para o continente. E para ir para o continente ele tinha que roubar uma embarcação. O marcador ia obrigar uma pessoa que tivesse uma embarcação, que eram raríssimos. Barco motor aqui era uma raridade, né? A maioria era tudo canoa. Ele não obrigava a pessoa a atravessar para Jacareí. E não havia Rio Santos, não havia nada nessa época. Eles conseguiam chegar em Jacareí de lá, só Deus sabe como é que eles conseguiam se deslocar para São Paulo ou para o Rio de Janeiro. Mas via de regra ficavam lá um mês ou dois e voltavam para cá. Eles iam para lá para cometer algum tipo de crime, eram presos e retornavam para cá, para Ilha Grande. Isso aconteceu muitas vezes. Né? Eu queria que você desse uma relembrada aí olhando as fotografias, abrir seu coração e mostrasse quem é. Eu tenho, por exemplo, uma foto aqui de 1954, quando um. Dá para ver? Quando um leão marinho, né? Que é um animal que veio do sul, ninguém sabe se veio do iceberg ou como chegou até aqui, e vinham muitos pinguins também,
Esse animal foi encontrado aqui na Ilha do Macedo, aqui em frente, que é a Ilha Zaueri, Ilha do Macedo, como a gente chama, e estavam dormindo na praia. E o pescador, que chamava-se Neco, morava Neco da ilha, o canoeiro, ele conseguiu enrolar, amarrar esse animal com a corda, enquanto estava na praia. Ele foi trazido aqui por trás, aqui no Abraão, ficou amarrado aqui uma noite inteira. Mas alguém com pena, ou sei lá, naquela época já tinha pessoas que tinham amor aos animais. E foi lá e cortou a corda. E o bicho acabou fugindo, tentaram recuperar com redes, com tarrafa, mas ninguém conseguiu. Ah, devia ter um certo aniversário, aqui. Mais ou menos. Dentes afiados, um olho lindo. Ele tinha sobrancelhas maravilhosas, eu lembro bem do animal, muito bonito de mãe. Aqui uma foto também, quando a barra era muito bonita, era limpa, né? Se podia navegar, era navegável, inclusive. As pessoas entravam de canoa e passeavam dentro da barra. Eles chamam de barra esse riacho que deságua aqui na Serra do Abraão, né? Aqui está a minha tia numa canoa, ela gostava muito de remar, né? Dentro de um rio limpo. Ali onde foi, morava ali o Xavier, onde morou ali o Xavier. Aqui está uma foto aqui também muito boa, antiga, da valorosa, né, equipe da Tenente Lorete. Né, todos amigos nossos, já falecidos, faziam parte da guarnição da Lorete e eventualmente da Veríssimo também. Aqui de pastas do grupo. Fazer essas viagens para o Rio de Janeiro. Uma foto antiga interessante é da construção do nosso cais aqui, o cais do Lazareto, né? O cais que serve aqui as placas do Argentina. Não o cais de turismo, mas aqui é o cais de cimento em obra. Não sei exatamente quando foi, mas parece que ele foi inaugurado pela primeira vez em 1939. Mas isso aqui antecede bastante tempo, estava ainda construído. Sabe? Hoje está em péssimas condições, né? Uma foto da administração do Lazareto, né? Os prédios que compunham ali o Lazareto, e depois se transformou em colônia penal com alimento, no presídio, na Praia Preta. Aqui uma mais evidente, né? No mesmo local, né? A Praia Preta, o cais que havia lá, que hoje está em ruína, todo caído, os edifícios, onde funcionava a parte de os três tipos de alojamento, né? De primeira, segunda e terceira classe, o pessoal que ficava em quarentena, observação no tempo do Lazareto. No início do século, né? 1910, 1908. Essa foto aqui é muito interessante. A predominância aí são pessoas da nossa família, da família Ribeiro. Em frente ao armazém da Dona Mirtes, que hoje é o casarão da ilha, né? Onde fica o maluco ali, o Gil. Dali as pessoas já, a maioria deles, quase a totalidade, acho que já mortas, já falecidas, né? Se reunindo ali embaixo daquela amendoeira que é centenária, aquela amendoeira. Tem história para contar, nunca se sabe quem que plantou essa amendoeira e quantos anos lá tem, na verdade, talvez mais de 100 anos, com certeza. É o paraíso da fofoca. E ali é o ponto de reunião das pessoas já há muito tempo. Né? Ali com a bola, por exemplo, na mão ali, está o Dazinho, pai do Gilson, no tempo que ele era criança, que ele era garoto. Né? Meu avô está atrás dele de chapéu. Meu avô João Ribeiro, já era nessa época, imagina o pai dele quanto é que produzia. E um monte de gente conhecida, e amigas nossas, já se foram, né? Muitos tios meus. Então, aqui. Uma outra foto do conjunto arquitetônico do Lazareto, né? Lá no início, talvez, da construção, né? Uma foto muito bem feita. Perfeito. Né? Tirada do alto. Acho que lá da primeira classe do Lazareto, onde ficava o pessoal da primeira classe dos navios, porque já havia uma discriminação de quem ficava internado no Lazareto. As pessoas de maior nível, os oficiais, os militares, graduados, ficavam na primeira classe no navio.
Quando chegava no lazareto, na quarentena, eles ficavam na primeira classe do lazareto também. Eles pagavam por isso. E a terceira classe ficava ali perto do lago, naquele prédio maior que eu mostrei depois para vocês. Uma foto do meu pai, da minha mãe e eu pequeno, em 1956. Né? Naquele laguinho ali onde é o Xavier, onde foi o próprio Xavier. Ali perto do pé da areia, né? Pé sim. Da areia. Aqui uma foto minha, na Praia do Morcego, quando se podia visitar. Hoje em dia fica complicado lá, a gente tem que ter licença, permissão para poder chegar lá. Mas nesse tempo você tinha livre acesso à Praia do Morcego. Esse é o casarão. É do Mário Peixoto. É, que dizem que foi construído em 1629, né? Onde o pirata. Pirata espanhol, João Lourenço, ficava hospedado ali e observando, porque ele não era pirata, na verdade. Ele era um observador, né, espanhol, porque a Espanha, a França e a Inglaterra ficavam de olho no ouro que vinha da Paraty, daquela região de Paraty, da Serra do Mar, né? E o ouro vinha de Minas Gerais e descia de Paraty. E as galeras portuguesas traziam esse ouro levando para Portugal, tinham que passar aqui na Ilha Grande. E os franceses, os ingleses, os espanhóis ficavam de olho nesse navio, eventualmente atacavam e afundavam esse barco. Aqui uma foto minha, quando estudava aqui no Colégio Municipal, né? Que chamava Ouro Preto nessa época. Hoje a gente tem outro nome, né? Brigadeiro Nóbrega, né? Onde eu fiz o meu estudo primário. Uma foto aqui do nosso quintal, de 1956. Né? Meu tio Orestes e eu. E minha irmã, que acabava de nascer. Bem aqui onde nós estamos agora. Nós trabalhando aqui, havia uma jaqueira aqui do lado. E ele está encostado nessa árvore. Uma foto de um arrastão na Vila do Abraão, né? Na praia principal aqui. Pode ser visto no fundo a fábrica Rubi, aquela chaminé maravilhosa que foi demolida, destruída, né? E as pessoas recolhendo os peixinhos na praia ali. Era livre a pescaria na praia e havia muito peixe. E que ano foi? Então, que ano acabou a Rubi? Muito noite. Em 1960 e alguma coisa, 65, 66. Essa foto aqui é muito antiga, é uma das fotos preferidas.
por todo mundo que conhece a Ilha Grande, fica admirado e gosta muito dessa foto. Essa aí eu publiquei no Clube do Tempo da Ilha Grande, é de 1939. Nós não sabemos a autoria de quem foi. Não sei se foi alguém da nossa família ou não. Eu sei que é uma foto histórica, né? Da Vila do Abraão ali no centro, como era antigamente, as canoas na praia. Não havia nenhum barco motor nessa época. E os prédios antigos que estavam ali, né? O armazém da Dona Mirtes, o armazém do Nelson Borba, a quitanda do seu... Hernani, e por aí. A barbearia também? Meu. Barbearia, seu Valtir. Não está visível aqui, mas já vi nessa época. É uma foto muito bonita. Essa foto aqui é do prédio da administração do Lazareto, que ficou sendo depois o prédio da administração da Colônia Penal Cândido Mendes, na Praia Preta. Esse prédio foi demolido, mas existe lá ainda um local. As ruínas dele. O acesso é restrito, poucas pessoas sabem que existe lá, porque é muito perigoso ainda se aproximar de lá, porque é uma coisa que está aos poucos se deteriorando e sendo demolido pelo tempo. É um lugar muito bonito e de muita história. Esse livro aqui eu preocupado em transmitir, né, para a posteridade, não só para a minha família, mas para os amigos também, para os filhos dos meus amigos, os meus conhecimentos e a minha experiência, né, na ilha, eu escrevi esse livro aqui, tem 5 anos. Né, publiquei esse livro e vendi bastante, essa já é a 3ª edição. Né, eu acho que, não sei se vai valer a pena fazer mais uma edição, mas aqui é a 3ª. Mas é um livro interessante. Né? Aqui eu conto toda a história da minha vida aqui na ilha, desde que eu cheguei aqui, e muito mais coisas que eu aprendi e que contaram para mim. Tem algumas fotos interessantes aqui dentro desse livro. Tem uma parte de cronologia que fala da Ilha Grande desde o seu descobrimento, a data mais importante, né? Desde o descobrimento até demolição, vamos dizer assim, do presídio da colônia agrícola, que se chamava nessa época Instituto Penal Cândido Mendes, foi implodido em 94. E as pessoas falam assim, poxa, mas a história da Ilha Grande acabou em 94? Não, não acabou. Entendeu? Então caberia e cabe ainda espaço para se continuar a falar sobre esse assunto até os dias de hoje. Mas eu me limitei até 94. Comecei em 63, em 52, até 63, 63 até 94 e estou satisfeito. Recomendo a leitura. Para concluir, uma foto aqui, né, bem simples, da Vila do Rio. Isso aqui foi o marco, né, de inauguração da colônia penal, da colônia agrícola do Distrito Federal, em 1942, que foi Belisco, está lá até hoje, frente à colônia penal, colônia agrícola do Distrito Federal. Já não existe mais, você não chegar lá e você vai encontrar só o resto de obra da explosão que o pessoal mandou demolir, né, em 1994. Essas são algumas fotos, muito poucas que eu estou podendo mostrar vocês aqui. Mas se vocês forem no Túnel do Tempo da Ilha Grande, no site, vocês vão verificar lá fotos históricas maravilhosas, né? Com cerca de 80 ou talvez até mais. Essas pessoas antigas que passavam muitas histórias para a gente, né, que viveram nesse tempo, a maioria delas infelizmente já faleceu. Poucas pessoas que a gente possa indicar aqui no Abraão, por exemplo, o Elias, é um historiador, uma pessoa que não é nativa daqui, mas já está aqui há muito tempo com a gente. E é um pesquisador, é um apaixonado pela ilha e que vive procurando essas coisas. Né? E se interessa realmente por nós aqui, vive a nossa dificuldade que nós temos. O Tio Onça também pode ser uma outra pessoa que a gente possa indicar. Eu me recordo assim que tem alguma história para contar, que tem uma facilidade para
a expressar essas coisas que devidamente o Renato Buiz, talvez, embora também não seja nativo daqui, mas o pai dele foi preso aqui, tem história aqui na Ilha Grande. E é uma pessoa também apaixonada pela vida da Ilha Grande e pela sua história. Então são pessoas que eu recomendo. Agora eu quero que você deixe uma mensagem para o futuro dessa história, futuro que vem por aí. A mensagem que eu gostaria de deixar para a posteridade é que preservasse mais a Ilha Grande, cuidasse mais, né? E se o povo pudesse se unir mais, um povo muito desunido aqui na Vila do Amaral, especialmente agora, que há uma mistura muito grande de pessoas vindas de fora, não é homogêneo como antigamente, e que houvesse, que surgisse dentro dessas pessoas um líder, uma liderança, que fosse capaz de unir esses interesses, né, para que a gente possa progredir. Hoje em dia a gente tem um problema muito sério na Ilha Grande, que é um sobremando, né, municipal, estadual e até da União, até federal também, porque a gente tem partículas. Nosso Abraão aqui, principalmente, que é a nossa capital, né, que pertence a essas esferas. Né? Nós temos, por exemplo, do Cais para lá, uma área que foi adquirida por Dom Pedro II. E por isso ela passou para a União. E a União emprestou o Estado. O Estado hoje em dia é um lixo, não faz absolutamente nada. O Parque Estadual nosso aqui é uma brincadeira. Né? Preserva o espaço, não deixa que aconteça isso aqui, realmente, os abusos, né? Especulação imobiliária, mas não faz nada pelo parque, não divulga a história da Ilha Grande, esconde o patrimônio histórico nosso, em vez de mostrar, eles escondem. Então, esse NEA, esses órgãos ambientais, são totalmente omissos. A verdade é essa. E a prefeitura, que administra do parque para cá, a prefeitura municipal, realmente, um absurdo, né? A gente entra prefeito, sai prefeito, ninguém melhora nada aqui na Ilha Grande. Quem sabe com a volta do Dom Pedro I, a gente arruma isso. As pessoas vêm aqui, começam a mexer aqui, mexer ali. Cada dia tem uma novidade que não se divulga, ninguém sabe o objetivo disso. E ninguém consegue conciliar esses interesses. Porque na hora que você vai perguntar o que você acha, ou B ou C, o que você acha disso? Você vai ver um antagonismo total. Não união de nada, nem é conhecimento e não é preocupação. E melhorar esse tipo de estado de coisa. Então nós temos entregue as baratas. Agora você fala em PPP. Essa PPP a gente não sabe o que é realmente. Mas eu, na minha opinião pessoal, acho que qualquer coisa que vier para modificar, só pode modificar para melhor. Porque para pior, fica muito difícil. Obrigado, Sérgio. Obrigado. Obrigado pela sua atenção e sucesso. Que você tenha vida longa. Muito obrigado. Parabéns pela sua fama.